Adolescentes fumam crack na rua a qualquer hora. Contam em depoimentos desconcertantes como o vício destrói sonhos, destrói famílias. É a série de reportagens que o DFTV começa agora com João Raimundo e Rita Yoshimine. Uma criança perdida na escuridão da Ceilândia. A luz vem do cachimbo improvisado na latinha de alumínio. A ela se juntam outras, e adultos também. O mesmo em Taguatinga, na área central de Brasília. Comércio e uso à luz do dia. Droga fácil. Todo lugar. Samambaia, Santa Maria, Gama. DFT está espalhado. Espalhado, compartilhado, na frente de qualquer um. Ou escondido, solitário. Um vício que aprisiona. Quanto tempo demorou para você se viciar no crack? Uma semana. O crack que chega ao DF é fabricado com a pasta de cocaína que vem de Bolívia, Peru e Colômbia. De acordo com a polícia, a parte mais pura vai para a Europa. O que fica é transformado em pedras de crack em laboratórios montados, principalmente no entorno. Cidade Ocidental, Valparaíso, Águas Lindas, Planaltina de Goiás. Até 2005, o crack não aparecia nas operações da polícia, que apreendia mais. Maconha, cocaína e merla. Em 2006, a primeira apreensão, menos de 3 gramas. De lá para cá, só aumentou. Entre 2007 e 2008, o crescimento foi de mais de 600%. E este ano, até agosto, já foi recolhido mais do que em todo o ano passado. 5,5 kg. Um quilo de crack rende centenas de pedrinhas. A merla, assim, ela acabou na cidade, né? Depois que chegou o crack, ela acabou. Ela é mais fácil de portar, é mais fácil de esconder e, aparentemente, tem um lucro maior. Porque as pedras, dependendo do tamanho, variam de 3 a 10 reais, até 20 reais. O crack começou a ser consumido pelos jovens de classes mais baixas e moradores de rua. Hoje, o perfil do usuário mudou. A gente percebeu que o jovem de classe média também passou a usar. Conheço várias pessoas de classe média, classe alta que estão totalmente envolvidos no crack, né? Totalmente. Para quem já consumiu de tudo, o crack teve o efeito mais devastador. Foi o mais rápido de todos. E para mim foi 3 meses só. Né? Perdi emprego bom, perdi família, bens materiais, né? Perdi moral, caráter, espiritualidade. Tudo isso foi comendo aos pouquinhos, né? Amanhã, os efeitos do crack no organismo e como a compulsão transforma dependentes em criminosos.